gente linda, estou aqui agora para responder a Andrea, que me perguntou assim: professora Keila, como chamar a atenção de um homem? Sabe, eu poderia dar respostas aqui bem agradáveis, bem lindas, bonitas, eu poderia escrever aqui bem assim para você: ah, com sua inteligência, né? Com a sua aptidão social, como é que você se relaciona com as pessoas. Mas a toque de caixa, o que chama a atenção de um homem, no primeiro momento, é a aparência. É como você se veste, é a sua apresentação pessoal. Então, a aparência, gente, chama a atenção do homem que você está interessada e de todos os homens da rua. As mulheres sabem que, a depender de como elas saem vestidas, os homens param para olhar para elas. Então, aparência, com a sua beleza. Quer chamar a atenção do homem? Com a sua beleza, mas só a sua beleza não vai sustentar um relacionamento, né? Você precisa mais do que beleza para manter um relacionamento. Mas para chamar a atenção de um homem, de imediato, a sua beleza. Esteja linda, esteja maravilhosa, se sinta bem com seu corpo, com seu shape, com quem você é, se sinta representada com seu estilo de roupa. Então, isso é que vai chamar a atenção. Mas o que vai manter o relacionamento é as outras coisas que eu falei. É como você se relaciona com as pessoas, é a sua gentileza, é a sua feminilidade, sua delicadeza, sua inteligência. Então, a gente sabe que um relacionamento, ele é feito muito mais do que aparência. Então, homens e mulheres se atraem, né? Eu tenho certeza que, mesmo que fosse uma mulher, ela não se atrairia por um homem que estivesse mal apresentado, todo abandonado, todo esfarrapado, não ia chamar a atenção de uma mulher. Né? O mínimo é higiene, organização, cuidado pessoal, e com certeza você está uma pessoa atraente. Então, para chamar a atenção de um homem, beleza. Se liga nessa dica.